De volta com o Seu Voz das Ruas e a gente fala agora sobre o portal guará.com, porque lá você encontra todas as informações que você busca sobre São Luís e sobre Maranhão. Por exemplo, está em destaque na capa, nesse momento, no portal guará.com, o acidente que aconteceu com o trabalhador que nós falamos agora há pouco, assim como também o caso da blogueira maranhense que morreu vítima de câncer. E a apresentação do elenco do MAC, futuro campeão da Série D do Campeonato Brasileiro. Ano novo, vida nova e casa nova combina com lua nova. Quer uma oferta imperdível para comprar agora o seu apartamento? Veja. Ano novo, vida nova e casa nova combina com lua nova. Quer uma oferta imperdível? Compre agora seu apartamento de 2 quartos, sendo uma suíte, torres com elevador no FetLife. Tem área de lazer completa e fica no Habitacional Turu, pertinho de tudo. Aproveite essa condição especial e saia já do aluguel. Realize o seu sonho da casa própria. Venha logo para o FetLife. O imóvel dos seus sonhos está aqui. Lua Nova, confiança se constrói. Seu novo apartamento está no FetLife. No FetLife é Lua Nova. Agora nós vamos falar sobre a entrega do cais da Praia Grande, que passou por obras de recuperação e hoje pela manhã esteve sendo devolvido à população com melhorias no espaço. Vamos ver. Esse já foi o principal porto de São Luís até a construção do Porto do Itaqui na década de 1960. O antigo Cais da Sagração é hoje o Cais da Praia Grande. Localizado num ponto histórico da cidade, já serviu até de inspiração para o escritor maranhense Josué Montelo no romance Cais da Sagração. É aqui do Cais da Praia Grande que chegam e saem as viagens para Alcântara. São 4 embarcações como essa e um catamarã realizando em média 5 viagens por dia. Os tripulantes, agora ao chegar, vão encontrar um cais revitalizado. O cais está mais limpo, foi cercado, recebeu revestimento cerâmico e pinturas no teto. Os bancos também são novos e a iluminação também foi trocada. Tudo para atender melhor a população e também os turistas que visitam as duas cidades. A importância ela tem dois aspectos. Um, na melhoria da qualidade do setor de transporte, notadamente o transporte aquaviário, como também no aspecto do turismo, né? A antiga rampa Campos Melo, depois Cais da Sagração e hoje Cais da Praia Grande, é o único ponto de partida das embarcações que levam turistas e cidadãos que residem na cidade de Alcântara. O vice-governador do estado, Carlos Brandão, esteve presente na solenidade que marcou a entrega da obra de reestruturação e participou do descerramento da nova placa. Um investimento de cerca de 160 mil reais, vai dar mais conforto, segurança, comodidade, para que as pessoas possam esperar e acessar as embarcações que se dirigem principalmente a Alcântara. Esse empresário tem uma embarcação no cais desde 1998. Ele reconhece as melhorias que já estão otimizando o atendimento. O governo Flávio Dino, ele fez uma revitalização dos banheiros, dos boxes, proteção para não entrar vândalo, aquele cerco a área está bem melhor. Daqui também partem algumas cargas para Alcântara. Essa iria na primeira viagem da tarde e os dois barcos que saíram pela manhã retornam esse horário, antes da maré baixar. Apesar da estrutura do cais, o número de viagens é reduzido porque a faixa litorânea da capital maranhense possui uma das maiores variações de marés do mundo. Segundo a Capitania dos Portos, o cais é seguro e consegue atender a demanda. O cais, ele tem atendido perfeitamente aqui às necessidades. Evidentemente, a gente está regido por esse regime de maré, mas ele tem atendido aqui às necessidades aqui do município. O projeto de um novo cais já está nos planos do governo e, sem muitos detalhes, o vice-governador falou sobre o assunto na ocasião. Mas, por enquanto, é da Praia Grande que saem as viagens que aproximam a distância entre os dois destinos históricos. Tenho certeza que você pensa no bem da sua família todos os dias. O que fazer para viver melhor? Bom, sabe o que é fundamental para garantir isso? Saúde, é claro. Por isso, há 25 anos, o App Vida investe em modernas unidades de atendimento e em tecnologia de ponta, além de oferecer cobertura odontológica em todo o Brasil. Tudo para garantir medicina e odontologia de qualidade sempre que sua família precisar. E o valor é muito acessível, viu? Hoje, o App Vida é a maior operadora de saúde do Norte e Nordeste, priorizando um atendimento humanizado e atencioso. Ligue agora e fale com um atendente no 3217-3402. Assim você garante o bem mais importante para a sua família,
uma vida plena. A Pivida faz bem para você. Agora nós vamos falar sobre o Instituto VDR. Afinal de contas, nós começamos o programa com uma música já para demonstrar o que viria por aí. Hoje nós vamos abordar a polêmica do dia de ontem para hoje. Repórter Mariana Dias, qual foi a pergunta do dia? Ontem viralizou na internet a declaração da nova ministra da Mulher, Família e Direitos Humanos, Damaris Alves. Ela disse que menina veste rosa e menino veste azul, em referência ao fim da ideologia de gênero no país. Hoje, o Instituto VDR quer saber, você concorda que menina veste rosa e menino veste azul, sim ou não? Com certeza. É porque é a tradição, né? A menina tem que vestir o rosa e o menino o azul. E se o menino vestir rosa e a menina vestir azul? Ah, também não tem nada a ver, mas a tradição é essa, eu costumo seguir a tradição. Tá? Mas de cor não tem nada a ver. Você concorda que menina veste rosa e menino veste azul? Concordo, normal. Nunca vai deixar de ser homem, nunca vai deixar de ser mulher, né? Eu concordo que a menina veste rosa. Menino não, mas menina pode vestir rosa. Mas a cor pode influenciar no gênero da criança ou do adulto? Não, eu até não posso, essa palavra até não posso muito responder, né? Mas, como você me falou essa frase, eu concordo que a menina veste rosa, porque está referindo que ela é feminina, e o menino não. Em termos de cores, eu acho que não influencia, não. É, porque eu acho que os preconceitos estão muito grandes em cima de cores. Eu particularmente, eu uso qualquer cor. Agora, eu vou ao pé da letra, que é a Bíblia Sagrada, que quem é mulher, menina, é menina. E quem é menino... é menino. Então nós não podemos passar por cima dos princípios de Deus. É, foi mais ou menos isso que a ministra quis falar, né? Ela usou uma metáfora em referência às cores azul e rosa, porque acabou que gerando um certo desconforto, principalmente entre a classe mais liberal, né? Mas ela já explicou que ela fez uma metáfora. Tanto que ela já foi até registrada usando o azul. Já questionaram ela. E aí, a senhora está de azul? Mas foi a polêmica de ontem para hoje que acabou acontecendo em todo o país. Agora nós vamos voltar com os prints, saber o que as pessoas estão mandando de mensagem aqui para o VDR. Bota primeiro. Boa tarde, João. Muito obrigado. Fico grato pelo seu carinho, pela sua audiência conosco aqui. Seja bem-vindo também como telespectador do Voz das Ruas. Primeira Travessa Boa Esperança, residências do Farol de São Marcos, Turu. Estamos à mercê. Muito assaltante entra por esse terreno. E o terreno também está um verdadeiro nojo, né? Um verdadeiro nojo. Olha a quantidade de lixo nesse terreno. Meu Deus do céu. O assaltante até se arrisca passando por ali. Mas como com eles não acontece nada... não pegam nem doença, nem gripe, né? Fazer o quê? Isso aí é uma das ruas da Ponta da Areia, Rua 17. Esse esgoto está jorrando há 3 meses e nada é feito. As outras ruas estão nesse estado também. É até piores. Por favor, talvez se você divulgar, alguém venha ao nosso bairro mostrar esse problema. Provavelmente é isso. Né? Volta o número. Vamos lá. Mande sua mensagem aqui para o... o telefone para o WhatsApp da TV Guará, o número está aparecendo bem aí, DDD 98, número 99103-2323. É o número que você vai mandar as suas mensagens para cá, para a TV Guará. Daqui a pouco começa o Talk Xaba. Hoje vamos rever a entrevista com o cantor Lindomar Lins, um ícone da música brasileira, um marco na história da literatura cantada neste país. Autor de sucessos como Garçonete, Mesa de Bar... Oração de um Corno e Corno Ioiô. Você sabe o que é um Corno Ioiô, Wellington? Não, né? Então deixa pra lá. Depois do intervalo você vai descobrir.